Vamos ver quem vai fazer a cobrança. É chance boa pro Azures. Defensiva do Atlético lá na espera. Partiu pra bola. Bateu rasteirinho. Gol! Do Azures! Carimba! Carimba que é do Batata! A bola encontra a rede encontra a bola e a galera faz a festa nas arquibancadas do Pioneiros. Batata cobrou com perfeição no canto do goleiro Luiz Fabiano. Abriram o espaço, a bola cruzou. E se cruzou, a rede balançou e o azul desempatou, tá tudo igual. 1-1 no Pioneiros.